Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos, com muita fé, com muita convicção, para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. Meu nome é Valdivo Oliveira, sou de Macaúbas, Bahia. Vim para cá, para Curitiba, há 30 anos atrás e comecei a trabalhar, casei, enfim, tenho 2 filhos, né? Um rapaz e uma moça, Rafael e a Letícia, e recebi muitas graças já, mas uma vez que meu marido estava desempregado na novena das Santas Chagas, na hora da Divina Misericórdia, eu peguei a carteira dele e comecei, né, a clamar o Senhor para a Divina Misericórdia, arrumar um serviço para ele. E ele chegou perto de mim e ainda falou assim, por que você está fazendo isso, não sei o quê? Ele queria trabalhar, mas sabia que era difícil conseguir, né? E eu, daí quando acabou a hora da misericórdia, daí minha sogra ligou para mim falando que ela tinha feito a mesma coisa. E daí quando passou um pouquinho, daí o celular dele tocou, daí foi uma empresa marcando entrevista para ele no outro dia. Daí no outro dia ele teve entrevista e já começou a trabalhar, está trabalhando nessa firma até hoje. E direto eu ouço o programa do Padre Reginaldo e a Hora da Divina Misericórdia. E já recebi muitas graças e aprendi muita coisa também, as coisas que ele fala assim, eu aprendi muitas coisas também. E por isso, graça alcançada é graça testemunhada. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra evangelizar, é preciso e é nosso carisma. Por isso, veja este material. É um mundo coberto de chagas, esperando que nossa devoção, partindo das 5 chagas de Jesus, nos faça pensar as feridas de quem sofre em volta de nós. Congregação dos Sagrados Estigmas. E vamos agora à bênção
da casa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã, de novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.